Senhor presidente, nós estamos nos aproximando de mais um final de ano, deputado Vampiro, e como é de costume, final de ano, as nossas comissões estão com trabalhos intensos, projetos importantíssimos, como o projeto do orçamento do Estado, os projetos de ajuste fiscal, do rescaldo, né, todos aqueles problemas que foram debatidos ao longo desse ano, que criou tanta insegurança, tanta incerteza aos empreendedores em Santa Catarina. E também chega, nesta semana, o projeto da Previdência do Estado. E nós já tínhamos tido a oportunidade de nos manifestarmos, deputado Berlanda, a reforma da Previdência ela é crucial para a reforma do Estado brasileiro. Se nós estamos vivendo mais, temos que trabalhar mais. Não tem problema nenhum, e deve ser assim. E os países que fizeram os seus devidos ajustes hoje colhem frutos do desenvolvimento, do emprego, da melhora da qualidade de vida da população. Trabalhar não é e não deve ser um problema, deputada Ada, para ninguém. Trabalhar é digno, é do trabalho que a gente vence, é do trabalho que a gente sustenta a família, assim é o cidadão. Então, nós somos totalmente favoráveis à reforma da Previdência. Evidente que, deputada Luciane, sabedoria do nosso presidente Júlio Garcia, que ontem chamou os líderes e vários deputados que puderam ir na reunião e puderam opinar, sobre o calendário, já que a proposta vem em regime de urgência, e esse regime de urgência vai ser interrompido no recesso parlamentar. Mas alguns deputados até pensavam em votar esse ano ainda, mas não têm a menor condições de se debater em todas as comissões, de dar o amplo direito ao contraditório, para que a gente possa fazer uma reforma digna do trabalhador catarinense e também em consonância com o que está sendo aprovado em Brasília. Ainda tem a PEC paralela para ser aprovada no Senado, que trata especificamente das questões da inclusão dos estados. E nós não podemos fazer uma reforma aqui que vá afrontar o que vai ser votado lá em Brasília. Mas eu queria ressaltar hoje aqui a presença ontem e hoje nessa casa do secretário Paulo Eli. Nós convidamos ontem para que ele viesse discutir com a Comissão de Finanças o orçamento do Estado, uma peça importante. O secretário ficou de nos passar algumas dúvidas que temos com relação aos valores do orçamento. Isso é positivo para que a gente possa realmente não aprovar uma peça de ficção, e sim um orçamento que vai refletir a execução fiscal do Estado no ano de 2020. E hoje o secretário voltou aqui, deputada Paulinha, para nós tratarmos sobre os projetos de lei dos ajustes fiscais, tanto o 435, chamado projeto do rescaldo, quanto o 458. E aí muitos temas estavam em dúvidas, inclusive algumas correções que o próprio secretário está mandando emendas para cá, que viu erros nos projetos. E aí eu queria enaltecer o deputado Marcos Vieira, a deputada Luciane, nossa vice-presidente da Comissão de Finanças, todos os membros da Comissão de Finanças e os demais deputados que estiveram presentes, pela grandeza do debate. Nós praticamente, deputado Mauro de Nadal, nós consensamos com o secretário da Fazenda hoje todos os problemas ainda de ajustes que não tinham sido debatidos, de forma consensual. Isso é fundamental, isso é importantíssimo e mostra a grandeza do Parlamento e também a disposição do governo, através do secretário Paulo Eli, de fazer esse debate. Vamos, inclusive, na próxima terça-feira, estar recebendo os setores produtivos aqui e demonstrando o que ficou combinado e consensado nesses ajustes, para que todos tenham a certeza de que estão investindo num Estado sério, que vai lhe dar segurança jurídica, que o Estado vai continuar crescendo, que o Estado vai continuar arrecadando mais impostos e que, acima de tudo, vai continuar gerando empregos e dando oportunidades para o povo de Santa Catarina. Mas eu queria hoje trazer também aqui mais
um tema importante. Voltou à carga novamente nessa semana, através da imprensa, e eu não posso me calar, a questão da PEC que nós apresentamos aqui sobre as parcerias público-privadas. Um tema importantíssimo, e os temas importantes têm que ser debatidos na Assembleia Legislativa. No início do ano, vários segmentos do setor produtivo vieram conversar comigo, Fiesc, o Trade Turístico de Florianópolis. E quando a gente explicava e mostrava os números, as pessoas diziam: poxa, o senhor tem razão. A dona Zena, que lá deixou o cargo agora, e o novo presidente do Trade Turístico promove uma nota novamente. Não veio conversar comigo, não sei porquê. Hoje tiveram aí, junto com a Associação Comercial e Empresarial de Florianópolis, conversando com alguns deputados, mas não vieram conversar comigo. Eu queria entender o que que a nossa PEC, a proposição de emenda constitucional que faz com que as concessões e as parcerias públicos-privadas devam ser submetidas à apreciação da Assembleia, o que que isso trará de prejuízo ao Estado de Santa Catarina? Nada de prejuízo. Tudo a favor da transparência, tudo a favor da segurança dos atos importantes a serem cometidos pelo governo. E eu queria trazer aqui algumas reflexões, porque não me disseram no que a nossa PEC atrapalha ou pode atrapalhar o governo. Agora eu vou dizer o que essa PEC pode proteger o governo. Por exemplo, dizem que vai retardar os processos, e no início do ano a dona Zena, do Trade Turismo de Florianópolis, me dizia: deputado Milton, olha lá o centro de eventos de Balneário Camboriú, nós temos interesse de fazer uma PPP para fazer aquilo lá funcionar. Pois bem, a minha PEC não atrapalhou nada. O governo tem legitimidade, tem lei vigente para poder fazer a parceria. Por que que não fez a parceria ainda, deputado Ismael? Está lá uma obra de 100 e tantos milhões investidos, a região de Balneário Camboriú e Itajaí, precisando que aquele centro de eventos comece a funcionar, porque tem demanda de eventos. Mas o governo não fez parceria, não botou funcionar, e não é a minha PEC que está atrapalhando. Talvez se tivesse aqui, deputada Ada, uma proposição, nós tivéssemos provocado o debate com as cidades, com as entidades, e talvez já tivéssemos achado uma solução que viabilizasse aquilo lá estar funcionando com segurança. Mas não temos nada, absolutamente nada, e a informação do deputado Maurício Scudillac, que é líder do governo, a última vez que eu me manifestei sobre isso, dizendo que em junho do ano que vem vai botar a funcionar o centro de eventos. Será porque é próximo do período eleitoral? O que está acontecendo? Por que que não pode botar funcionar agora? Eu queria trazer outra reflexão, deputado Ismael, e já lhe dou uma parte. Essa PEC, com as concessões terem que ser debatidas aqui na Assembleia, talvez possam evitar contenciosos que nós temos hoje em Santa Catarina, como o caso da SC-401. A SC-401 foi a concessão feita, deputada Ada, em 1993. Sabe quanto é a ação judicial que o Estado vai perder? Só não se sabe o valor, mas o valor hoje em questão passa de 2 bilhões de reais, o que a tendência dos julgamentos em curso no TRF4, no Superior Tribunal de Justiça, vão imputar de dano ao Estado. Isso é uma PPP. Uma PPP que alguém assinou, que não acompanhou, e que está gerando esse prejuízo para Santa Catarina. Tenho aqui, segundo o levantamento da consultoria Radar PPPs, dos 53 estados e prefeituras que têm esse tipo de parceria no país, 80% delas não acompanham de forma adequada o impacto fiscal de longo prazo de seus contratos, que implicarão pagamentos mensais por períodos que vão de 8 a 35 anos. Dos 53 governos que têm contratos vigentes, 42 não fazem registro dos pagamentos em seus balanços ou estão descumprindo regras fiscais. Quer dizer, gente, isso aqui é o retrato do Brasil. Mas se não fosse só isso,
O relatório do Tribunal de Contas Europeu, onde esse tipo de parceria já ocorre há décadas, mostra que as PPPs enfrentaram consideráveis ineficiências na sua construção e custos desnecessários, causando prejuízos consideráveis em muitos países. Ora, deputado Ismael, nós não somos a favor da burocracia, pelo contrário, nós queremos desburocratizar, nós somos a favor da transparência e nós somos a favor da eficiência do setor público. Se você vai fazer uma concessão de uma rodovia, de uma obra pública, de um setor público para ser repassado para a iniciativa privada, é algo muito sério. E fazer PPP de coisinha miúda que não resolve nada não vai resolver o problema do Estado. Por que elas não passarem pelo Parlamento? Qual o problema? É esconder o jogo? Ou isso realmente vai atrapalhar? Os deputados não atrapalham. Os deputados, sejam nós hoje, os 40 que estamos aqui, ou no futuro, sempre vão defender a sensibilidade e o melhor para os catarinenses, porque nós somos cobrados pelas nossas bases. Todas as instituições têm acesso a cada um de nós. O trade turístico, a associação comercial, a Fiesc, todo mundo vem conversar. E quando acontece um erro lá do executivo, quem é que resolve? É a Assembleia que resolve, como nós estamos fazendo aqui agora. Então, muito prazer, lhe ouço, deputado Ismael. Desculpa que eu quis concluir o meu raciocínio. Obrigado, meu presidente do partido, Milton Alves. Parabéns pela sua intervenção. Hoje eu fui questionado, um tal de MBL, é uma sigla que eu não tenho muita simpatia, mas vamos lá. Me questionou se eu era a favor ou era contra o seu projeto. É claro que imediatamente nós ratificamos o nosso posicionamento favorável ao seu projeto, por razões simples. Eu vejo aqui o vereador Rude, de Palmitos, lá tem as águas termas em Palmitos, faz parceria com a rede hoteleira, o município, etc. E tal. E aí me dá um nó na cabeça, presidente do partido, deputado Milton Alves, me dá um nó na cabeça porque qual é o discurso da nova política? Não é transparência? Então vamos dar o carimbo de transparência. Segundo, pelo que eu ouço falar do presidente Bolsonaro, é isso que ele quer. Eu espero que o governador esteja aliado, sintonizado com o governo Bolsonaro, até para que Santa Catarina possa ir bem. Obrigado. Obrigado, deputado Ismael. Eu queria aproveitar essa questão da burocracia e trazer aqui mais um tema que nós discutimos hoje também lá na reunião com o secretário da Fazenda. Eu perguntei, secretário, por qual motivo as emendas parlamentares não estão sendo pagas? Ele disse, não sei, o dinheiro está liberado. O governador mandou liberar. Mas, deputado Ismael, os convênios com os municípios não foram feitos. E daí hoje, me foi dito nessa reunião, deputado Berlanda, Vossa Excelência estava presente, que esses convênios hoje, que eram feitos de forma simplificada pelo Fundo Social com os municípios, deputado Alba, teria que checar isso, e eu telefonei 3 vezes ao secretário Douglas, ontem à tarde, hoje de manhã e hoje depois do almoço, infelizmente não consegui falar com ele, deixei recado, mas não retornou, e por isso eu vou falar daqui da tribuna. Me disseram que esses convênios, deputada Luciane, tem que passar 3 vezes pelo governador para assinar. Que burocracia é essa? Por isso que não sai nenhum convênio. Por isso, talvez, pela burocracia que não sai nenhuma licitação para reformar as escolas que estão caindo os telhados, que estão chovendo dentro. Então essa burocracia não é necessária. Né? Então, nós temos que dar agilidade às coisas. Os municípios todos estão encerrando o ano, deputado Felipe Estevão, e todos ávidos, esperando aquelas emendinhas, todos com as suas licitações prontas lá, às vezes um veículo da saúde, que o Estado ficou de comprar, não comprou, depois ia transferir fundo a fundo, não transferiu, agora diz que tem que fazer o convênio, mas o convênio não sai. Né? Vamos nos dar as mãos, nós estamos aqui para ajudar, nós queremos contribuir. Então fica aqui a nossa reflexão, principalmente a respeito desses temas tão importantes, que a Assembleia Legislativa não pode se furtar, se acovardar do debate de temas que lhe dizem respeito, porque nós somos eleitos pelo povo de Santa Catarina justamente para fazer esse contraponto
em defesa do povo, em fiscalização, em acompanhamento das leis, para que o governo funcione bem. Muito obrigado.